Esse aí tá um pouquinho na mão. E aí, mano? Vai, vai, essa aqui eu vou gravar. Vai, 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 vai. E aí, mano? E começa o jogo. Bebo, bebo. User disconnected from your channel. Grenade! Uhul! L de madeira embaixo. Pero no me vale, hijo puto, si recargo me cago. Me escucha. Esse aí não é Rainy não, velho, é boneco normal, é um Travis. Me mataram a mí porque no tenía vida para que este se entrara, maldito. Andrés. Andrés. Dicile a Andrew que entra aqui em tua conta, porque tem todo que ir a comer. De onde que isso? Headshot! Revenge! Pero dile a alguien que hay más gente ahorita, porque no tengo que ir a comer. Ah, pues. Me van a putear. No sé. Huevo. Meu corpo, velho. Tô muito lagado, mano. Ai! Planta. Ah, está arriba el de. Arriba. Arriba, arriba. Ahí arriba. Lo viste, Andrés, lo viste, ahí te caes. Arriba. Arriba tuyo, hijo puta. Está encima de você, velho. Está encima de você aí, mano. Arriba. Mission failed. Ah, que no sea Roma. Decirle a Andrés que entre, decirle a Andrés, Andrés estaba por ahí. Ah. Fire in the hole. Fire in the hole. Awesome. No, le están dando puntos de tener este mal. Double tap. Nem avisou nada. Atrás, Mati. Atrás, Mati, aí. Sim. Valeu. Sim, valeu. Não está FK. Eu não sei. Não está FK. A no ser que esté hablando con alguien. ¿No será ese que dice Andrea? No. Ah, lo vi. Para ver el juego, velho, por amor de Dios. Andrea se salió. Mission failed. Como mierda fue para ahí. Pero puta, si no lo vi en la cámara. De pronto ese también tenía un PT ahí, bro. Ay, pero mira, ese mantiene ahí uno al lado. Sí, lo vi, pero aquí tengo uno acá arriba.
puntería. Ah, final. Santería, Mati. Ya se usa ahí. Ojo, Mati siempre le coge eso. Ahí, ahí. Mission accomplished. Siempre es el mismo que lo mata todas las veces ahí. Só segurar, velho. 2A e 2B. Não tem pra onde correr. Lock and load. Cara, tá tudo correndo igual um filho da puta. Só tem dois de colete. Grenade! Grenade! Aí já cima, era. Quatro. Gela aí abaixo. Ai, não. Mi cuerpo todos. Mi cuerpo todos. Todos mis cuerpos. Todos B. Todos B. Lol. Como esse cara passou ali sem tomar bala, velho? Só isso que eu quero saber. A bomb has been planted. Todos aí, todos aí. Todos. Headshot. Respawn. Double tap. Outro. Tem outro, não é respawn. Mata o cara, viado. Oh, puta, não morre. Respawn. Respawn. Esquerda. Triple kill. Revenge. Quad kill. Defense. Headshot. Mission accomplished. Todos mis cuerpos, mi cuerpo. Van para ahí, uno por ruta. Por la ruta. Cuba. Double tap. No, ni se me fue. Deixa eu vir, filha da puta. Pergunte como que ele aguentou essas balas aí, que eu não sei não, velho. Barulho aí, velho. Muito barulho aqui. Aí, ele viste. Eu vi, você acha que eu pulei por quê? Vou plantar aí, né? A bomb has been planted. Eu vi. Aí, de frente. Mission accomplished. Onde que ele caiu? Tá ali do lado? Em cima do B o cara tá. É? Tá comigo, meu corpo. Mata ele, essa bosta não vai matar ele não. Nossa. Meu Deus, cara.
Meu Deus. Triple kill. Headshot. Awesome. Eu tava 5x3, com 4 caras jogando na live. Mas não, ele quer brincar de madeirão, esse filho da puta. Essa bosta não mata ninguém não, véi. Fire in the hole! Tá como no hall. Perfeito. Awesome! Revenge! Smoke! I'm hit! Double tap! Has been planted. Reloading. Tá no estacionamento, velho. Você saiu, me deixou sozinho esse viado. Na direita, Fine. E não, ele na estanteria, na outra estanteria. Só segurar, na bomba. Soltou, tira a cara. Deixa o tempo correr, velho. Mission accomplished. Reload. Tem que estar ensinando, esse Fine é muito burro. Lock and load. Fire in the hole. Tá matando a noite, né? Bueno. Changing mag. Ei, nessa andaria de nosotros. Smoke. Andaria de nosotros. Double tap. Fala que o cara. Ah, o cara tá B, velho. Meu Deus, mano. Reload. Tem minha ruta. Triple kill. Reloading. Headshot. Todo mundo A. É o último round que tem que ganhar. Até rimou. Lock and load. Grenade. Nossa, não peguei! Vamos lá, vamos plantar a mate já. Eu e você, X3, não ganha essa porra. Tá na rua, rua. A bomb has been planted. Na ruta 2 e... Ah, meu Deus, cara! Você não deu bala nele não, mano? E nele outro? Grandos. Eu empolgar aí e ganhar essa porra com 4. Mission failed. Só um round que falta, só um round. Eles também estão com 4 agora, agora é a hora. O cara lá relogou, mano. Lock and load. Oh, perdi. Você está plantando solo já, não plante. A bomb has been planted. CCG to Alpha. Smoke! Meu corpo defusando. Mission accomplished. ¿Le das, Andrés? ¡Grenade! No armazém aqui. Traz o carro aqui. Ah, mataram, hijo de puta, mataram. Eu matei na faca, vou brincar de faca, morri.
Ah, não, me dejaste morir, noob. LOL, y eso que se me quedó quieto. Ah, no jodas, noob. No, eso te temió, no. Pero es que como que tengo bugado el maderado, porque yo le pegué. Yo... Que va, hijo de puta. ¿Vos? Ah, no, no, no. Muito burro, né, véi? Podendo pular em cima do bagulho, faz metade da hora, velho. Só pular. Que quer sair como tá ligado, né? Morreu, eu morri. Las guías, pero es que las guías no nos toca por ahí. ¡No! Mission accomplished. Imagino que va a cortar esa nueva, ¿no?